Corre! Uau! Preciso entrar logo no avião. Ai, Waffle Dog, ainda bem que eu não me atrasei. Isso mesmo, você deve estar certa. Ai, meu Deus. Olha, gato, por que você viu um gatinho pequenininho desse jeito? Eu não sei. Eu vi um gato tão pequenininho. Não dá pra ver agora. Ana gata de 8. Eu te transformei em pequena. Eu era Ana gata de 8. De nível 8. Meu Deus. Não se preocupe. Vamos ajudar seu nível. Morde um pouco de mim até chegar ao nível 8. Você ficou gigante, quase do tamanho do Waffles. Para onde nós vamos? Estamos viajando para um lugar. Se aguardem, pessoas. Se aguardem, mulheres e homens. Ok, vamos sentar. Eu acho que ele vai começar a dirigir. Brum, brum, brum. Chegamos? Sim, pode descer. Meu Deus, chegamos tão rápido. Espera, onde a gente está? A gente está na África do Sul. Que é isso? Um pote de água? Ai, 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 ai! Eu tenho medo de água. Eu não quero cair nela. Eu só vou derrubar minha boca ali na água. Que gostosa. Água quente, viu? Eu vou... Eu tô escalando. Meu Deus. Ai, tem um portal aqui. Tem um portal. Ai, será que se eu apertar nessa casa, eu vou para outro lugar e meu gato vai mudar de cor? Ai, tá me puxando esse fogão. Meu Deus. Ai, eu entrei no celular. Meu Deus. Que celular louco. Só quer saber do Roblox. Ai, celular louco. Meu Deus. Socorro. Eu não aguento mais. Ai, tá me puxando pra esse jogo aqui de gato. Ai, meu Deus. Eu entrei no jogo. Ai, o que eu faço agora? Ai, meu Deus. Ai, deixa eu ver no meu perfil como que ficou. Meu Deus, eu sou um gato tão pequenininho desse jeito. Meu Deus, tem tanta coisa que eu não consigo adivinhar o que eu vou escolher. Meu Deus, que isso? Eu vou lá botar na churrasqueira. Vou botar isso aqui também na churrasqueira e esse outro também na churrasqueira.
Vamos cozinhar. Ó, pronto. Ficou queimado. Tá ficando frito. Ah, que gostosa. Nham, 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 nham. Ah! Ai, meu Deus. Eu cuspi fogo. Meu Deus. Meu Deus, eu sou um gatinho muito maior que o meu gatinho do gato Simeão. Espera, que minigame é esse? Ah! Ai, meu Deus, pra onde eu fui? É um minigame. Ai, qual elevador eu vou parar? Eu vou escolher o elevador azul. Ai, espere que vai... Ai, gente, eu espero que apareça um alien. Aê, consegui o alien. Ai, ele é tão fofinho mesmo. Ai, gente, eu não sei se eu tenho a skin dele, enfim. É, consegui de novo. Ai, gente, se eu conseguir 5, eu acho que eu vou conseguir comprar o ninja. Consegui um ninja. Gente, eu tô acertando tudo. Ai, meu Deus, gente. Não, gente, eu não quero virar. Eu não quero virar seu mês de volta. Não! Gente do céu, eu quero conseguir 5 pra conseguir o gato. Pra conseguir virar o gato. Preciso de 5, quero virar uma fofura. É, consegui mais um, mas falta mais um pra eu conseguir o gato. Meu Deus. Espera que seja. Não! Não. Eu não quero que acabe, por favor. Ai, meu Deus. Ai! Virei ninja. Meu Deus, eu virei um gato alienígena. Meu Deus. Que mundo estranho. Parece que eu não estou jogando sozinha. Gente, o meu golfinho é tão verde. Nossa, a cor do golfinho. O golfinho nasceu verde. Vixe. Meu Deus, eu achei que ele spanou verde e não outras cores. Ai, meu Deus. Ai! Ai, eu quase morri nessa altura. Isso aqui deve ser um homem falso, meu Deus. Ai, gente, se eu pisar nas coisas vermelhas, o que acontece? Eu morro. Ou eu vou voltar pro início do hobby. Ai, meu Deus, eu vou entrar nesse game pra ver o que tem. Ah! Tem uma matemática. Será que vai ser fácil? Eu não quero difícil. Ai, tem que pisar nas coisas certas. Não! Eu quase pisei no 12. Meu Deus, gente, eu vou ter... Ah! Ufa, gente. Ai, gente. Ai, Fortune! Meu Deus. Não. Eu quase errei. Obrigada, fofinha. Você é tão inteligente. Oh, meu Deus. Mas por que não nomear a Fiquipone? Era pra ter botado Lara e não a Fiquipone. Meu Deus. Eu tenho que chegar lá. Se eu não chegar, eu vou morrer. Gente, o tempo tá acabando. Eu preciso chegar lá. Ai, não. Eu pensei que era 4. Ai, eu spawnei. Ai, meu Deus, será que o dono do jogo me spawnou? Uau, que bonito. Vou usar ele. Pera, vou usar. Oi, que bonitinho. Mas fica escondendo o olho fofo do gato. Então eu vou usar mais tarde. Deixa eu ver o que é isso daqui. Eu virei um gato 4D, meu Deus, eu sou um gato muito realista.
gato é muito realista. Não sei ver nem os olhos dele. Os olhos dele são tão fofos que eu não vejo nada 3D, nada 2D, nada 1D e nada 0D. Meu Deus, será que tá pegando bicho? Não, ele se transformou em gigante. Não, não fui ele que se transformou em gigante, foi outro gato. Meu Deus, o jogo é muito fraco. Vamos lá. Gente, eu me teleportei para o Snow Hill. O que ele faz? Uau! Olha, fofinha! Ai! Ai! Ai, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai! Que horror! Meu Deus, me espere, amiga, me espere! Eu não tô chegando perto de você! Amiga, me espere, senão tu vai morrer! Não, gente, será que tem como começar? Ai, gente, eu pensei que era igual o gato simulador. Ai, gente, agora eu queria ser um gatinho mami de novo. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus, eu vou primeiro que ela. Ai! Ai! Não! Eu tô sendo puxada! Não! Ai, meu Deus. Gente, eu vou encontrar uma passagem secreta. Eu vou voltar pro menu aqui, menu principal. Ai, gente, finge que eu entrei no celular. Gente, tem uma passagem secreta aqui. Ô, gente, será que se entrar aqui eu vou pra algum lugar? Ô, gente, só não quero ir pra Black Room. Se for a Black Room, eu vou morrer. Não! Não! Não era pra ser isso. Meu Deus, eu caí na armadilha. Ai, do céu. Ai, do céu. Meu Deus do céu. Por onde eu caminho, gente? Eu não sei o caminho. Será que é aqui não? Eu não sei. Ai, gente, não é aqui não. Deixa eu ver se é não. É também. Eu acho que é aqui mesmo. Ai, meu Deus. Ai, gente, tá trancado. Eu acho que isso aqui não serve pra nada. Deixa eu ver se dá pra subir aqui. Ai, não tem como. E aqui se não tem como entrar, não tem como. Ai, gente, e como que vou conseguir? Ai, gente, não, eu tô com muito medo. Ai. Espera, será que o monstro está mansinho? O monstro atualizou alguma coisa com o monstro. Ah, meu Deus, o monstro ficou fofinho. O monstro deve ter mudado o rosto. Ele tá feliz agora. Agora a gente pode ir pro caminho. Meu Deus. Será que dá pra transformar nele? Ai, gente, quanto mais essa poção, o que acontece? Será que eu vou virar em outro gato de novo? Eu não quero ser um gato assustador desse. Gente, mas ele é um pouquinho maior que esse gato. É maior que o gato siamês também. Esse gato é um pouquinho menor que o gato siamês. Não! Meu Deus. O que esse gato faz? Gente, estranho.